Há muito tempo atrás, existiam duas mulheres, Maria e Isabel. Isabel não conseguia engravidar e por isso era uma mulher muito triste. Mas um dia aconteceu um milagre. Isabel ficou grávida e ela foi correndo contar para Maria. Quando ela chegou e contou para Maria que estava grávida e seria um menino, Maria ficou muito feliz e abraçou Isabel. Falou para Isabel: Isabel, mas no dia que seu menino nascer, eu quero ir lá conhecê-lo. Pensou Isabel, como que eu vou fazer para avisar a Maria? Já sei, Maria, no dia que meu menino nascer, eu vou fazer uma fogueira enorme e do lado da fogueira eu vou colocar um mastro com um boneco de uma criança em cima e você saberá que meu menino nasceu. O tempo passou e de repente, no dia 24 de junho, Maria viu ao longe aquela fogueira grande e foi rapidamente lá. Quando a Maria chegou, ela viu que Isabel tinha ganhado um lindo menino, fofinho e bonitinho, que se chamava João Batista. E é por isso que no dia 24 de junho nós fazemos a fogueira, em homenagem ao nascimento de São João Batista.